Escolher lá, não é, Diego? O que você acha? Com certeza. Vamos escolher aqui então. O que nós temos aqui? Tem a frango no paiol, que era olhar campeão do concurso. Essa aqui foi a que ele ganhou o concurso em primeiro lugar lá. Né? Magia, nós tem de frango com meio que tomate sequinho e queijão. Tem de frango com meio que cheddar. O cheddar melt. Frango meio que cheddar. E tem as de porco. O porco tem de buga com queijo, porco com provolone, apimentada e a tradicional. Vamos levar aqui vários sabores e lá a gente escolhe. Então nós vamos lá para casa, pôr fogo no fogão a lenha lá e fazer essa linguiça lá. É, agora é a hora mais difícil, hein? Agora que nós vamos ter que escolher aqui o que nós vamos utilizar. Deixa eu tirar aqui de para a gente dar uma sugestão aí. Opa! Nós temos aqui comecinho de porco apimentada, a do concurso, a frango e paiol, cheddar melt, porco com provolone. Ainda tem mais aqui. Cuca com queijo, a de tomate seco com requeijão e a tradicional. E aí, o que você acha que a gente faz? Ah, vamos fazer a do concurso, né? A campeã, que é a frango com paiol. Isso. Beleza. Então, escolhida para hoje, nós vamos fazer frango no paiol. Mas nós já temos também algumas opções aí de fazer na churrasqueira um outro dia aí, vocês vão acompanhar nós aí. Na semana que vem provavelmente a gente vai fazer um outro prato aí usando outro sabor de linguiça. Então, vamos lá fazer essa, beleza? Diego, alguma sugestão que você tem para fazer? Eu vi que você trouxe ela congelada, né? A gente trouxe ela congelada. A gente vai pôr ela congelada ou põe na água? Sim, a gente vai fazer ela congelada. Foi um dos segredos que a gente descobriu antes de ir para o concurso. Porque antes de ir, a gente fez vários testes durante a semana antes de ir para o concurso. E descobrimos que o segredo dela está no congelado. Um dos segredos, né? De fazer ela congelada. Você, a carne estando congelada, a linguiça estando congelada, o queijo também vai estar congelado. Certo. Então a carne fica pronta e o queijo ele vai chegar no ponto que a carne já estiver cozida e já saindo. Suculenta. Perfeito. Então, vamos lá, né? Vou colocar o disco já ali para aquecer. Enquanto isso, a gente vai mostrar o que, que a gente vai usar nesse prato de hoje. Bora lá? Então, essa foi a escolhida. Frango no paiol, vou deixar de lado. Ó, então nós vamos usar aqui 3 pacotes da linguiça, né, que a gente escolheu, que é a frango no paiol. Diego, quantos gramas tem em cada pacote? Na média de 500 a 600 gramas. Então tem aí 1,5 kg a 1,6 kg gramas. Arroz, salsinha e cebolinha, que a gente vai deixar para o final. Alho e cebola picadinha. E pimenta biquinho. Nós vamos usar também no final para decorar e dar um sabor ao prato. A nossa pimenta biquinho. Esses são os ingredientes então que nós vamos fazer. O primeiro passo que nós vamos fazer agora é a linguiça. Nós vamos fazer a linguiça com um pouquinho de banha de porco para ficar bem saborosa. Então vamos lá, colocar nossa linguiça aí no... Então, vamos colocar aqui um pouquinho da gordura de porco no nosso disco de arado.
gente começar a fazer essa linguiça. Não vou pôr muito não. E nunca, gente, nunca furar a linguiça. Sempre que for virar com uma colher de tal ou uma colher normal. Se puder evitar de furar ela, vai manter ela mais suculenta. O Diego falou que um dos detalhes aqui para essa linguiça é não furar ela. Nós vamos fazer ela aqui bem devagar. A hora que ela estiver pronta, a gente vai tirar ela daqui e fazer o arroz aqui. Então a gente quer ganhar o máximo de sabor aqui no disco. Deixar esse o sabor dessa linguiça aqui no disco para a gente preparar o arroz. A água já tem a chaleira, né? O arroz. Eu vou fazer o que eu tenho lá, né? Uhum. Tá bom, eu acho que vai ficar bem. Enquanto a linguiça tá lá no fogo, eu vou socar um alho aqui pra gente fazer o arroz com bastante alho, ficar saboroso. Vou pôr mais um. Cheirou demais, né? Diego, essa faca aí, essa é a original que você ganhou lá no concurso? Isso, essa daí foi uma premiação nossa que ganhou da mão da Ana. Dá licença. A mão, a faca, a tábua, olha o marcador. Um kit churrasco ela mandou pra gente. E esse avental? Esse aqui foi que a gente participou na final. Por isso que esse final aqui. Não, essa foi a final do programa, do concurso, né? Na verdade, Miss do Brasil. E aí a gente participou e eu fui eleito com todos os votos, foi unânime também. Tanto na parte de eliminação quanto na parte da final também. Depois eu queria que você explicasse pra nós sobre o nome. Vamos ir preparando aqui, daqui a pouco ainda tem um tempinho aí para essa linguiça ficar pronta, para a gente começar a fazer o arroz. Ele vai explicar algo muito interessante sobre o nome que ele deu à empresa dele. O Diego tem essa réplica aqui, ó, que é uma casinha com fogão a lenha, um forninho. E eu pedi para ele trazer, para a gente mostrar aqui para vocês. Olha que interessante. Diego, quem que fez para você, Diego? Foi o namorado da minha mãe, Gilvan. Ele fez e ele fala que ele não consegue fazer duas igual, sabe? É sempre uma peça única. É manual, né? Artesanal. É. Então, olha, tem um pilãozinho, tem até um cachinho de banana lá no fundo, um feijão. Tudo feito com reciclagem, né, Diego? Tudo feito de reciclagem. Ficou bem legal. Tudo aproveitado, sabe? Até as panelinhas são feitas de tampinha, o caldeirão é feito de uma tampa de perfume. Tem um mancebo ali também, ó, de coar café. Mancebo, com a tampinha de cerveja. Vamos ver se ele faz uma pra mim. Já começou a dourar, né? Já deu um pombo em uma linguiça. Agora vamos esperar ela chegar pra gente começar a fazer o arroz. Peraí. Vira o outro, só jogar pra cima, né? Diego, nós perguntou pra você sobre o nome, né? Por que você escolheu esse nome? Cara, eu na verdade a minha avó fazia linguiça pra gente, né? A gente era mais novo. E aí eu comecei a fazer linguiça por causa dela, porque ela não comia linguiça de mercado. E aí eu comecei a fazer pra ela e toda a linguiça que eu fazia eu dava pra ela experimentar. E aí ela falava pra mim, quando a linguiça não tava muito no jeito que ela gostava, ela falava pra mim, vamos fazer um tiquinho de sal, um tiquinho de alho. Então foi uma homenagem que a gente fez pra ela. Tem até a fatinha dela aqui, ó. Ah, sei. Uma homenagem que a gente fez pra ela aqui, pra gente não esquecer da onde a gente veio. Por que a gente começou a fazer linguiça? Que trazia essa nossa essência, sabe, no nosso produto.
Então o ajuste fino era feito por ela, que era o tiquitim, tiquitim. Vamos fazer um tiquitim de pimenta, um tiquitim de sal, um tiquitim de alho, que é aquele, é, na verdade a gente fala tiquinho, né? É tiquinho. É, pra ela, na época dela, assim, né, ela falava tiquitinho, que é um pouquinho do pouquinho. Então você resgatou isso dela. Com certeza. Quer ver? Olha, ele colocou um pouquinho de água aqui, mais um pouquinho, para ela acabar de chegar. E o que nós estamos trazendo? Tempero por disco para a gente fazer o arroz logo em seguida. Olha como já está linda e o queijo já está querendo sair para fora aí para mostrar a beleza do mineiro. Diga, como é que é agora? Que ponto nós vamos tirar essa linguiça? Então, ela já está quase chegando, acabando de secar essa água aqui, a gente já vai tirar ela. Ela, você encostou nela, você viu que a carne dela já está mais firminha, você já pode tirar. Não deixa ela secar por inteiro, não. Ela tem a ela ficar mais clarinha mesmo, é normal. Se você deixar ela secar por inteiro, o queijo vaza tudo, ela vai ficar uma linguiça seca. O segredo dela é você tirar ela mais suculenta, e depois a gente vai incrementar ela no meio do arroz, ela vai ficar filé. Então ela está quase pronta para a gente começar o arroz. Ele está deixando o tempero para nós lá, esse que eu quero ver, ó. Deixando todo o sabor dela. O sabor dela vai ficar no arroz. Até a tábua, hein, bom. Então a linguiça está pronta, agora nós vamos fazer o arroz. A tábua dele é personalizada. Eu gostei dessa tábua que você está na mão aí, Diego. Essa aqui eu vou deixar para você aqui. Oh! Vai deixar para nós usarmos aqui? Então vamos agora reservar elas para a gente fazer o arroz ali agora. Um pouquinho de água aqui. Linguicinha pronta, agora é a hora do arroz. E o Diego fez a generosidade de deixar esse sabor aqui no disco. Eu vou começar a fritar nossa cebola e o alho para a gente fazer o arroz. Esse arroz vai ficar amarelinho. Vai dar um sabor, hein? Cebola. Agora eu vou colocar o alho. Eu macetei ele aqui no meu chocadorzinho bonito. Ó, que lindo, ó. E agora eu vou deixar fritar isso aqui um pouquinho para eu entrar com o arroz ali. A água já está fervendo ali. Dá só uma mexidinha aqui. Ó, a cebola e o alho já está fritando aqui. Já está quase que pronto. Então eu vou colocar o arroz aqui. Estou colocando 5 copos de arroz. Para a gente fazer aqui. Para a gente acompanhar com essa maravilhosa ali. Será que eu vou conseguir esperar esse arroz ficar pronto para experimentar aquela linguiça, hein? Tô achando que não vou dar conta. Agora eu vou dar uma fritadinha no arroz aqui. Tá quente demais. Na hora de limpar a água. E subiu um cheiro aqui, hein? Pena que a câmera não pega. Só mais um pouquinho, esse arroz já está pronto, hein? O arroz está cozinhando. Vou colocar um salzinho aqui. Já tinha colocado um pouquinho de sal. O sal aí fica a gosto de vocês, né? Ó, se estiver gostando aí do vídeo, deixe seu like, inscreve no canal. Eu vou deixar aqui o contato do Diego embaixo aqui, com o Instagram dele também, para vocês experimentar essa linguiça aí. Tô conversando com o Diego aqui. E ele falou para mim que ele vai ser parceiro do nosso canal. Então, como eu tinha falado no início, né? Vai ter mais pratos com as linguiçinhas dele. E ele tem outros produtos lá também. Não é só a linguiça. Depois a gente vai mostrar. Legal? E ele já vai ficar de parceiro aí com a gente. Vamos lá. Cheiro, já subiu o cheiro. Essa linguiça no meio do arroz vai ficar uma delícia, hein? Show de bola. Agora nós vamos finalizar e mostrar para vocês como ficou esse arroz com a linguiça campeã aí do concurso. É, vou usar minha tabuinha já aqui que o Diego vai deixar para mim. É
Essa a gente vai colocar ela inteira aqui. Aí, vamos finalizar, hein? Isso aí. Tem dela, da malagueta, da bode. Tem uma pimenta que ela vem um pouco de cada, sabe? Ela é mista. É, vou mostrar a sua loja lá depois. Como que é lá, o que, que você tem lá, além das linguiças, né? Show! Fechou! Aí, ó, como é que ficou bonito nosso prato. Vou inclinar um pouquinho aqui, Diego, ó. Tá quente, hein, Diego? Show, hein? Agora, a parte chega mais difícil. Chegou a hora, Diego? Chegou a hora. Vamos experimentar. Olha que beleza. Fecha aqui. Tá bonito ou não tá, gente? Que delícia, hein? O bom é isso, né? A linguiça é bem versátil. Ela dá pra você fazer ela tanto na churrasqueira, quanto no disco, quanto no air fry. É, quem tiver dúvida aí, meu link vai estar debaixo aí no vídeo. Me dá um toque. A gente manda umas sugestões de como fazer, como dar umas dicas de modo de preparo. Diego, por favor, você é a visita. Que é isso? Pode servir você aí. Vou deixar aqui meu. Tá bonito, hein? Nossa, esse arroz tá lindo. Será que isso aí dá pra nós, hein? Vai ser bom pra lá, ó. Vem aqui. É, o arroz acabou de chegar no ponto. Não, pega essa cor desse arroz. Amarelinho. Vai ser bom pra lá. Gosta de pimenta, Diego? Eu adoro. Essa pimenta biquinho, então ela... Ó. Oh. Ela traz sabor e ela não arde, né? Isso aí. Vamos experimentar, né? Será que ficou bom, hein? Vamos espalhar você. O cheiro tá... Tá matando, hein? Tá matando. É isso. Uma linguiçinha. Beleza, hein? Ainda vou pôr um pouquinho, ó. Cebolinha com salsinha. Vamos lá experimentar, né? Estão servidos aí, gente? Chegou a hora ruim. Vamos lá. Meu Deus, que delícia. Você tá doido, isso aqui é bom demais, gente. Agora, uma pausa aí pra nós deliciar, né? Nós estamos fazendo aqui de sobremesa que tem lá na loja dele, olha. É um medalhão de queijo coalho com goiabada. É, pessoal, ficou bom demais, viu? Me sobrou pouquinho, né? Então esse foi nosso vídeo de hoje. Nosso arroz aí com a linguiçinha que ganhou em primeiro lugar, que é o frango no paiol. Quero agradecer o Diego aí por ter nos convidado a fazer esse prato aqui com a... e ter vindo também com a gente aqui, né, Diego? Certeza. Muito obrigado. Eu que agradeço a vocês por essa oportunidade. E a parceria, tá de pé? Com certeza, tá fechado. Então, Diego, agora... Só dando um recadinho pra galera. Agora, a partir de agora, a gente vai ter não só o arroz com a linguiça, mas vai ter um churrasquinho, vai ter um hambúrguer. Aguarda que vai vir, tá de novidade por aí.
Então o Diego fica como parceiro nosso aí do canal. Em breve mais novidades. Beleza? Fiquem todos com Deus aí. Muito obrigado. Valeu!